Drag queen, beauty queen, pop day, né? Mudou de nome, mas a essência continua igual. Agitou o carnaval aqui em Floripa nessa segunda-feira, junto com o show nacional. Vamos ver. A animação ficou guardada por 2 anos. A festa da diversidade reuniu cerca de 80 mil visitantes, isso de acordo com a organização. A Arena Carnaval Brahma, estrutura montada ao lado do Largo da Alfândega, em Florianópolis, juntou foliões que queriam estar assim na segunda-feira de carnaval. Eu amo o carnaval daqui de Florianópolis, eu não sou daqui, sou do Pará, mas eu amo aqui. É um carnaval que a gente está voltando ao normal, digamos assim, então é muito importante, principalmente estar nesse tipo de evento, mostrando a diversidade em Floripa e no Brasil inteiro. Eu nunca gostei de carnaval. Mas vindo para Floripa é uma energia incrível, é um evento maravilhoso. Há 28 anos, o evento movimenta a capital do estado nesta época do ano. Enquanto lá fora o pessoal curte o som, aqui dentro o bastidor é agitado. Até porque os participantes estavam com saudade desse evento que é tradicional aqui na capital. Voltando às origens aqui do Pop Gay, que é um sucesso, né? Está sendo o máximo, está sendo uma vibração maravilhosa. E viva o Carnaval de Floripa! Esse evento, ele marca a luta pelas conquistas do povo LGBTQIA+. Eu sempre falo, o pop é o pai da parada. O pop educou a população de Florianópolis. A hoje temos uma parada inclusiva, bonita. Então a gente só tem a agradecer esse evento e manter ele vivo. Ele é parte da nossa cultura. É importante porque só no nome já diz, né? Pop gay. Então já traz a representatividade pra gente, que tá aqui todo dia lutando para ser quem é. Então é muito importante. Organizar tudo exigiu esforços para manter a tradição, a música e o evento seguro. Estamos há muito tempo preparando o Pop Gay. É um evento muito tradicional na cidade, então nós temos aquele carinho de preparar um evento para o grande público. É um evento LGBT? É um evento para todos. Dentro do Pop Day, o concurso Pop Gay atrai artistas que se empenham para a escolha de melhor beauty queen. A beleza, a fantasia e o desfile valem pontos. Já para a drag queen, o que pontua é fantasia, caracterização e o desfile. Vejam só, adereços, maquiagem, roupas, sapatos, tudo pensado. Mais de 20 inscrições foram feitas. Sente a presença na passarela. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis e por aí vai. O corpo jurado avaliou os artistas e o título de melhor beauty queen ficou com Tyra Luisa. Meu sentimento é de muita gratidão. Eu já participei desse concurso em 2018, não foi do jeito que eu queria. Eu me preparei, eu falei que eu voltaria quando eu estivesse pronta e graças a Deus eu estava pronta. A ajuda de Patrick e Eliane, eles foram incríveis comigo, então eu vim hoje, representei meu bairro, os ingleses e arredores. Então hoje eu mostrei o que eu faço de melhor, que é o samba no pé, com muito amor no coração e muita cadência no quadril também. Já a drag queen com a Nicole Balls. Na verdade, a expectativa era bem grande, eu tenho uma rede de apoio incrível, o que me impulsionou pra vir pra cá. E eu tava confiante, mas a gente tem aquele medinho, aquele frio na barriga, mas graças a Deus deu tudo certo. Eleita rainha Pop Gay Drag 2023, eu tô muito feliz. E no meio do concurso, um destaque com exclusividade pra você aí de casa. Carnaval NDTV Pop Day, sinônimo de alegria. E Ipoca em Florianópolis, Santa Catarina, sinônimo de alegria. Para você, carnaval é importante estar em Florianópolis? Com certeza. Amo Floripa, a gente já tem uma longa história juntos. Já estive aqui algumas vezes. E para mim é sempre um prazer, eu amo cantar aqui. Agitou a galera, né? Mesmo com chuva, todo mundo foi lá, encarou. Teve muita música boa. Selma, sensacional, hein? Miguel, muito legal o evento, mais uma vez, organizado com muita maestria por você, por essa equipe sensacional. Pô, até a Patrícia Fontini estava lá. Destaque da nossa Dascuia, tão legal de ver que a felicidade reinou nessa praça.